Oh, meu Deus, mostra pra mim o que é isso aí. Um belo ovo saiu. Um belo ovo? Deixa eu ver. Saiu da onde? Olha pra mim. De onde saiu? Do cu da galinha. Misericórdia! Sério? E você viu? Uhum. E o que? Saiu bem do cu da galinha, gente. Meu Deus do céu! Vocês gostaram? Eu acho que sim. Ou não? Porque Eu- saiu do cu da galinha. Olha lá, Isabela, o ovo. Botou, você viu? Nasceu. Uhul! Aqui é pequenininho. Você viu? Você viu o ovo saindo, Isabela? Galinha. Ei, parabéns. Galinha. Você já tinha visto botar um ovo, amor? Não, Mãe. ao vivo assim. Na hora também não. Eu achei que eu tava chocando. Você vai Rosinha.